bonito, hein? Tá tão bonito esse barco aí. Tô vendo aí, esse passarinho vai ficar bonito, hein? Olha o dela ali, olha, a cantora. Tá. Da cantora aí tá ficando bonita, né? Demais a conta. Olha. Ela canta? Ela canta, ô. Cantou a última vez. O pessoal tá pintando. Tá ficando bonito aí? Fusquinha? Já teve um desse aí? Não. Teve ainda não? Ah, teve um, Fusquinha? Que bom. Isso é perua ou é Kombi? Eu tinha a minha. Você tinha uma perua dessa aí? Eu tinha. Bonita assim. E esse carrão aí, bonito. Tá ficando bonito isso aí.